Eu vou pegar o Zecão. Vai sair, pai, vai! Você não tá aqui, ó. Pode dizer. É pra você comprar! Eu? É aquela lá, ó! Vai. Não vai falar, mano! Mas ele vai contar de quem quer. Pode ir, ó. O pai de José. Ah, começou! O pai de José Começou! tinha um colégio de freio, cheio de freio. Aí, todo dia tira de uma folga. No colégio do pai. Aí apareceu lá o Pernambucano, né? Era Zecão! Vou pegar aquela freira. Aí vai no jegue, né? E botou o fim do jegue. Foi lá no sol, perto da freira. Uma feira veio e olhou assim. Madre! Meu Deus do céu! Mataram o pai de José! Eu vou atrás dele! Olha a piada!